Ja, boh, siamo il comandante Fulo sono Haria. Boh, sono fare video per ben conta John Bernardo di si bandidasco. Con scoprire la onta in volta di nuovo vital na Palacio. El che assaltante di poder Umar Sissoko in ballo. John, non mi si contò son kusa. Abo, busta convulsidade. Custa convulsidade John Bernardo. Si buca trava, suma maneira que ni rubo conta pa trava. John, buna acaba mal na Guiné-Bissau. John, abo in cínico, abo in falso, abo in bandido, abo in ladrão, abo in montrus, abo in tudo John Bernardo. John Bernardo, abo pensa como não quando descobriu ontem. Não vital, Gustavo na presidência, que vai buscar lá. Buba fala como, buka conseguindo comprar delegados, buka conseguir ainda. Logo, se só falou como, ina manda militares, papai mesmo, papai vai sede, 5 horas de madrugada, dia 17. John não opera aqui, guindes, que leva sede, papai, impedir como a congresso do PGC, John Bernardo. John é falso. Abai sino ko abu tene coração garante. Que manda depois de eleição, bu falsidade, bu montrundade, que manda pepeles mostrou o lugar. Que manda depois de eleição, bo lembre direito, John panha acidente caro vira ancora mari que 5 dias. Bu sabe que é que? Sinal que mostrou como boa traição com sa face desde eleição. John abu jovem bandido. John abu se tem oportunidade que dado, buca tem que ser homem cínico assim. Que é que vai buscar na presidência ontem de noite, John Bernardo? Que é que vai buscar na presidência ontem? Abo partido ruim, que é que manda boca vai matar reunião de partido? Abo jovem bandido. Abo se cínico, boca presta para nada. John abo lixo. John abo lixo do homem. E depois não também não beginte na falando como que é que manda boca vai matar reunião de partido? Partido caro dias. Que é que manda boca vai lá? Aonde o tem o dia de como de vai ter com Umar Sissoko. John Bernardo, não sabe como Sissoko manda para tu 10 dupla cabine novo e para tu carro. Sissoko que lá não sabe tudo. John, não sabe se avião que Sissoko na toma ideia que para no aeroporto, bucana ganha congresso na partido PGC. Peba bom bandido, abo altrabom, abo criminoso, abo furtador, John Bernardo. John abo pensa boi king. Mas abo calvulsidade custa aquele. Calvulsidade que busca aquele John Bernardo. Bucana ruim na partida, assim como se ganha congresso. Assim como se ganha congresso. Que Sissoko que tem que fazer tudo, que eu entendo como aqui que Sissoko faz na PRS e na faz na PGC. John, PGC é partido grande. Abo cínico. Assim como banga na pepeles naquele lado lá, eu entendo como o mais cedo pepel. Então pessoas sendo na pepel o mais guinte. Enquanto o badão bias, pepel e bariga. Abo, buma meio de boca para o balanta. Bupape, que pepel. Abo próprio, abo bucadibri tomaba em nome de John Bernardo, para buca mereces. Abo dibri ranjou outro nome pedau, para babu falso. Abo falso abo. Abo de neca bucadado curo, ne governo, bulanta bodia, burinca cabelo na cabeça. Abo acha como Jomav na setoba, po baila. Para tanto dinheiro com furta. Para tanto 300 milhões com furta, Jomav prendeu. Basta Jomav na setola. Que manda abo falso assim, John? Bujunta a cabeça que botava o Lopes, como para vai Palácio, na sinicaria, John Bernardo. John toma town, John é jovem, a boia de boa assim que acaba John Bernardo. João Fernando de boa assim que acaba, cínico, cabalheiro falso, se abre boca não tanto indique, a boca balenin que estão a boa. A boa pior homem que conhece na minha vida. A boa que Souza Barbosa, a boa você na pior pecador que conhece na minha vida. Ingratos, jovens que dão a oportunidade, bo pega. Suzy, se você fiança bem minha, Riba-Bissau para ngai na Europa. Buna ngai. Na Bissau, lá que buna pegar. Umar Sissoko em balo, pera contou um coisa, campo de dizer bem claro. Bustana acusa filho do seguinte, buna chomeles, de como eles que me se dão o golpe. Mas Umaru, um coisa na conta. Umaru, jubi trás, bujubi de lado, bujubi frente. Umar não contou o dia que tanamo fenha na Bissau. Umar que lebuna coco calça. Umar que quem te contou, é bom machundade, buna comprado ele na Bissau, não para amanhã. Mas a minha tem tempo povo. Não faço ainda e vídeo só para John Bernardo. Pepe John cínico. John, bim conta povo de Guiné, que é que vai buscar na Palácio ontem. John Bernardo, bim contando que vai buscar lá. Que o barulho não que se soco. Se o barulho não que se soco. A voz cara de pau, cara de latas, a boca tem vergonha no rosto.
Mbere bo ba fala mantenha de churu ndeke família de ginte mori, bora ba fala Sissoko mantenha. Ba fala Sissoko mantenha de quê? Ba fala Sissoko mantenha de quê? Bo ba fala familiar, la bodi sele la que Sissoko mata. Sissoko mata familiares ginte. Bo kata borgonha, cara sim borgonha como partido político, mbim fala Sissoko mantenha, mbim fala abosi cocos. PRS abos de lixo. Abos lixo do partido, que grupo abos? Abos que dá na PRS tudo. PRS abo boca tem borgonha para bater falando como tal gente me se dá golpe, tal gente me se dá golpe. PRS abos seguinte que mais manda na Guiné-Bissau, só de golpe de Estado. Só de golpe que botar fazer. Abos partido PRS. Abos cocos, abos lixos. Mas na bem disser caro para Adramani Touré, drogado de merda, fumador de yamba. Adramani Touré abo monstros, abo palhaço, abo gentil, abo estúpido, abo mal educado. Ora considera que vou falar como gentes falaram como em caso de estado de calamidade, gentes pede a cena mostrar caso de quê? Adramani Touré abo burro, abo tão palhaço, abo bari paja que sala. Ele comandou sala só bater limbibunda de Umar Sissoko. Est-ce que vous vivez como tem Adramani Touré? Abo pior homem que conheci na minha vida. Pior homem que conheci é Adramani Touré. Que a não tem como ainda no congresso de nós. Para ver como Umar Sissoko embalo, mas se para John Bernardo ganha congresso. Que a não perta que John Bernardo entra, para conhecer Delgado tudo, para comprar. John, essa está difícil. John, essa está difícil, mais que difícil. Boba que é nós, bora aqui com essa bopila. Boa pensa como suma bota no tribunal. Não ganha justiça no tribunal. Não ganha. A nós não contamos coisas. A nós não temos dinheiro, não razão 100%. A vos que bom misi, não cana negar. Que bom misi, não cana negar. Adramani Touré para contar mentira ne kirado aboy alguém garandi, abo bindi coconete que te subissau, bubim peguem bruta de mame de bari paja, montrundade. Abo tá sintando kirado só com mentiras que tu conta, kirado cada anado. Botava apanha rádio de povo bodana. Adramani Touré tem montrus para dizer que bom. E tem bandido para dizer que bom. E tem intriguista para dizer que bom. Grande borgonha no rosto, subiu preto, só caça mulheres casado, mulheres casado, beijo, bufilho bindiru droga, bufilho tá bindir droga, kiru, mas consigo para Mamadou Touré, só bindir droga, bocala chama bufilho, conseguia bufilho, se bumisti, bem-estar de povo de Guiné-Bissau, fala bufilho para bindir droga, ala bufilho pinha primo prendido ali, bufilho do bo, kiru, e pinha primo prendido na Portugal. Aba boca tem respeito. Boca tá conseguiu filho para parar de droga, buna bem sentando aqui rádio, bata conta mentira lá. O bidô preto boca suma cobra bunda de dari. Sissoko com santa contou Sissoko boca na capela na Guiné-Bissau. Sissoko embalo na Guiné-Bissau. Ranjamilo e mal cardessa. E depois não contou nenhum força cana na Guiné-Bissau. Nenhum força. A boca cerqueles, a boca tirelela, nenhum força canaria na Guiné-Bissau. E depois não contou, Sissoko embalo. Liberta Joto. Liberta Wilson. Que les catei nada acabou. Liberta Joto, bu liberta Wilson. Sissoko que acontece que Joto lá. Sissoko bu familiares na pagar na pele. Sissoko que acontece que com a própria que Wilson. Sissoko bu família na pagar na pele. Sissoko bu na ranja mal carnessa de bona passa, Sissoko. Sissoko não me se libertação de Joto na rua mais rápido que possível. Joto é garante de minha zona. E garante de minha zona. Sissoko, qualquer coisa que aconteça Joto, Sissoko bu familiares na pagar na diáspora ali. Sissoko cada minha zona na conta, Sissoko se burranja Joto, Sissoko bu na pagar na pele. Sissoko bu falar do mal criado, mas Sissoko tá que bu yara bu toca Joto, bu toca Wilson, Sissoko bu família na pagar ali. Abo falar como, bu pensa como bu mais estúpido. Que bu na barra rapta empresários. Suma Joto, bu toja Joto na política. Joto é empresário, Sissoko. Joto é empresário. Abo é bandido. Abo pensa bu mis toma lei de xeria leva Guiné-Bissau. Sissoko bu na cabo mal na Bissau. Não contou não mis Joto na rua. Não mis famílias tem coisa Joto. Famílias tem coisa Wilson. Sissoko que acontece que bu familiares na pagar na pele. Amena di sopali. Sissoko embalo, mas não bem contou, bu famílias na pagar. Toko Joto, bu toko Wilson. Bu no de que bu na conte. Joto é filho de que pilula. Abo pelo menos abo cena lá, bubila.
non opero. Ciao.